E o Exército Brasileiro está fazendo um levantamento do tráfego de veículos na BR-235, que é a outra rodovia federal. O objetivo é fazer uma radiografia para o desenvolvimento do projeto de duplicação da BR. O repórter Ivaldo José fez um vídeo mostrando esse trabalho do Exército. Põe na tela aí do Balanço Geral. Soldados do Exército Brasileiro estão fazendo uma pesquisa de tráfego e qualidade da rodovia 235, uma rodovia federal que corta o estado de Sergipe. É uma encomenda do DENIT e o Exército está com soldados desde o dia 1º e até o dia 7, vai apresentar um relatório ao DENIT sobre as condições da BR-235, o número de caminhões que passam por aqui, automóveis, e por que as pessoas trafegam por esta rodovia. Segundo o comando desta operação de contagem, o objetivo é oferecer condições técnicas ao DENIT para futuros investimentos nessa rodovia, que tem inclusive projetos de duplicação até a divisa com o estado da Bahia. Ivaldo José, de Itabaiana, para o Balanço Geral. Então, obrigado, Ivaldo José, o trabalho do Exército, que está fazendo o seu trabalho de levantamento.